Hoje iremos conferir as notas de atualização e também especular algumas novidades que será lançada aí em setembro, né? Principalmente, será que nós teremos dois banners em setembro? Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais vídeo do canal do Nengstank Cell. Então, bora conferir aqui as notas de atualização. Primeiro, eles vão falar do Hags, né? Que Alone Hags, melhor dizendo, que estará no banner e não vai se juntar a pool de vocações. Cara, ele é um personagem bem top e ele tá lá no meu top 10, o segundo melhor atacante do jogo atualmente. Se você ainda não viu esse vídeo, link nos cards, beleza? E ontem eu postei um vídeo também de PVP com ele no anúncio do banner, que agora eu vou fazer. Assim, se já tiver algum vídeo de PVP do banner, já lanço também um vídeo de PVP para você já ter o aquecimento aí sobre o banner, um vídeo temático dele também, beleza? Mas é um personagem muito bom, porém muito caro, tá certo? Vou ver se eu posto depois um vídeo dele, um 144, que eu tenho na salvo aqui no meu YouTube, mas o meu tá 1444444, né? Pra quem não sabe aí a build do Anone, deixa eu até mostrar a build do meu Anone aqui pra vocês. Pra vocês sacarem um Anone que tá aparecendo aí em vários vídeos, né? É esse Anonezinho aqui, ó. Jogando com ele desta forma, beleza? Então esse é o primeiro anúncio. Vamos agora para o segundo anúncio. Nova pele dele, né? Da skin do Alone. A skin do Alone. Vamos lá, então. Pegar aqui. Aquela skin top pra caramba, né? Que ele tá meio Jedi, meio Harry Potter. Então teremos a skin do Alone. Essa daqui. Ele te pintou, né? Que ele é um pintor, pra quem não sabe. Então é essa aí que nós teremos, essa skin lindíssima. Deve vir naquele negócio que você vira uma carta e acabou. Deve ser desta forma aí, imagino. Mas a skin deve ser por evento, beleza? Então fica aí a skin do Alone. Cidade, UI, atualizações visuais. Eles estão falando que vão fazer algumas atualizações visuais aqui. Então não dá pra saber qual é essa atualização. Mas beleza, eles falam que talvez a cidadela vai mudar. Essa UI aqui eu não sei o que é essa UI, não. Será que é um menu? Não sei. Se é um menu com uma nova temática, por exemplo, igual a temática aqui, ó. Tá a temática padrãozinha. Aqui já tá uma temática diferente, tá vendo? Será que é essa tela aqui, ó? Eles vão colocar esse fundinho? Talvez. É mais legal, fica diferente, né? Aqui eles vão para os novos eventos. Eu não consegui me recordar que seja essa invasão da dimensão. Eu acho que deve ser aquele de tipo de boss, tipo dos 12 tempos. Que você enfrenta um outro boss, né? Então, eu acho que deve ser esse daqui que já teve do Hada, já teve... Quem mais aqui? Já teve do Lime, se eu não me engano. Não sei, eu sei que lá no X já teve do Lime, já teve do Odisseus. E não sei mais quem. Então, pode ser algum desses personagens. E se não for isso, eu não sei o que é, mas deixa aí nos comentários. Da mesma forma que Wishlist Sente, lista de desejos de santo. Não sei se tá o evento aqui no chinês aberto. Aqui, ó, deve ser esse evento aqui, ó, da skin do Alone. O que você... Tô flopa. Eu tô aqui com a lista de desejos. Cadê? Ó, vamos ver o que que tá dando aqui o Luna, hein? Aqui tá dando vários personagens. Mentira. Quatro lá pra você selecionar. Acho que o evento aqui acabou, velho. Você pode selecionar um personagem, né? Aí você tinha por 6 opções de personagem, você tinha missões pra pegar ele. Igual aqui eu tinha um Orfeu. Aí você vai ganhando uns coraçãozinhos para resgatar algumas recompensas. A última recompensa era o personagem que você deseja. Eu acho que pode ser esse. Ah, veio uma vez só ano passado. Aí acho que vem só personagem da Pool, se eu não me engano, tá? Mas aí é uma upskill ou alguém inédito aí na sua conta se você ainda não fechou a pool, que dá pra você jogar no Duelo Sagrados e tal, fechou? Então eu acho que esse evento, não tenho certeza que o evento saiu aqui do chinês. A prévia do aniversário, não dá pra saber o que vai ser a prévia do aniversário, mas tá aqui um dia 1, né? É isso mesmo, dia 1 é amanhã. Não dá pra saber o que é a prévia de aniversário, só falar que é um evento de prévia de aniversário, beleza? Então a gente vai conferir amanhã no vídeo de atualização. Dupla estamina, vai durar aqui dia 1, uma semana, né? Então você vai comprar estamina e vai vir 120 de vigor, muito bom essa dupla estamina. Vamos ver aqui, a exclamação de Atena juntará a pool nos duelos sagrados. Isso quer dizer que a exclamação de Atena vai chegar aí no banner dia, deixa eu ver, dia... Cadê aqui, ó, vamos pro próximo mês, setembro, próxima quarta, né, dia 8, a exclamação de Atena
chegará aqui pra gente. E teremos também o fim da Torre Maligna, que eu não fechei. Fica aí a recomendação pra vocês. Fechem a Torre Maligna. A Torre Maligna, ela vai fechar amanhã. E abrirá a nova torre, que é a antiga torre. A Torre do Selo, já tem aqui no chinês as recompensas dela também, ó. Eu já tenho um tutorial aqui no canal da Torre do Selo, vou deixar aí nos cards para vocês verem. As recompensas aqui estão melhores. A Torre do Selo, você faz ela mensal, tá? Então você joga um pouquinho dela, tá vendo aqui, ó, 200 passos e tal. Deixa eu ver qual que entra aqui, aqui, ó. Você tem 200 passos, você vai ganhando 200 passos para fechar a torre. Nunca joguei aqui no chinês. Então aí eu não vou ficar fazendo luta aqui. Aí você vai pegando ouro, vai pegando diamante, vai pegando buff. Antes nem tinha buff, inclusive. Vai ter algumas alterações, né? O layout também das fases mudaram. Então, se você quiser ver um pouquinho de como será o novo layout, vou deixar nos cards. Quem sabe eu faço um novo tutorial também, zerando aí a Torre do Selo pra vocês, beleza? Já que as recompensas mudaram, os personagens mudaram também, né? Mas antigamente, esses 200 passos aqui, ó, tá vendo que eu tô gastando? Dava pra fechar ela com 600 passos, se vocês que passam muitas recompensas, que vai ter uma hora aqui que vai ter tanto lugar e você tem que chegar no portal, mas aí tem uma recompensa aqui no cantinho, aí você gastava lá 10 passos pra chegar lá e pegar 10 diamantes e tal, aí às vezes você não conseguia fechar a Torre do Selo, então tem que ficar ligado nisso daí também. Agora nós vamos para perguntas e respostas, mas antes não esqueça de deixar aquela moral pro canal, seu like, sua inscrição e se possível compartilhar. E antes também gostaria de mostrar aqui, ó, a enquete que eu fiz ontem no canal, mostrando que mais de um terço da galera tá achando que vai vir o Doku Divino e a exclamação de Athena aqui no servidor global no mês de setembro, tá certo? Um terço mais ou menos, vai achar que vai continuar padrão ainda, ó. Eu acho que dia 8 a gente vai ter certeza se a exclamação de Athena vai vir por 2 semanas ou 1 semana. Se ele vir por 2 semanas, eu acredito que o Doku não vai vir. Se vir por 1 semana, eu acredito que o Doku deva vir no dia 22. Cadê aqui a data? No dia 22... Cadê 18? Ó, não, só a exclamação de Athena. Não, estamos aqui, ó. 8, dia 22 tem a exclamação de Athena e talvez... Aqui no final, eu não sei qual é a data disso daqui, ó. A qualificação regional. Aqui eles não falam da data, né? Mas eu acho que vai ter alguma coisa desse evento aqui, pode ocorrer no dia 29, né? E se esse evento ocorrer no dia 29, a qualificação regional, deve ter muita chance de vir o Doku, sim. Se a exclamação de Athena vir 1 semana só, aí eles já lançam o Doku. Ou eles alteram a data também do... Os banners, eles podem fazer isso também se eles quiserem. A gente tem uma leve chance, mas eu acho que... Eu não vou falar assim, ah, vai vir somente a exclamação de Athena. Se vir 2 semanas de exclamação de Athena, acredito que o Doku Divino não virá. E se vir os dois, cara, prepare as suas gemas, tá? Inclusive o Doku Divino, ele já tá com anúncio aqui do chinês. Ele vai chegar aí na amanhã à noite. E eu vou verificar se ele vai ter alterações nas suas skills ou não. Se você não viu o potencial que ele tem aí no método, eu acho ele muito bom mesmo. Vou deixar indicado nos cards o vídeo do Doku Divino, beleza? E no caso, a exclamação de Athena, por enquanto eu tenho que conferir um vídeo ainda, fazer um vídeo. Ver, né, pesquisar ainda, ver se tá aparecendo ela aí nos duelos galácticos aqui do chinês. E tá tensa essa, ficar procurando a exclamação de Athena, viu? Mas eu não gostei muito não, e vamos ver, né, o Jamiel também, se a exclamação de Athena não pintou tanto, assim, o Jamiel que pintou flopou, né, não brilhou tanto, mas enfim. Tá, agora nós vamos para perguntas e respostas, e se prepara aí se é referente à possibilidade de vir 2 banners inéditos em setembro, porque se você tá afim do Doku Divino, olha aí se você vai flopar as suas gemas na exclamação de Athena, né? Então a gente... Vamos ver semana que vem se ela vai vir com 2 semanas ou não. Agora, perguntas e respostas é... Por que não existe evento da Medalha do Santo esse mês? Aí eles falaram para prevenir jogadores avassaladores com eventos. Planejamos lançar a Medalha do Santo após a Battle Pass. Né? Que a Battle Pass seria esse daqui. Cadê? Esse aqui que eu acho que é a Battle Pass que eles estão falando. É, se pensar que teria duas... A Battle Pass, que é essa daqui, mais a...
medalha, ficaria dois eventos cashers, né? Então ficaria bem chato aí, principalmente para os free to play, que já fica ainda mais atrasado. E também para a galera rush que não gosta de gastar tanto dinheiro, mas gasta, né? Não tem que ficar comprando duas vezes, duas medalhas por mês, né? Então, beleza. Ó, o segundo aqui, por que não há data final no Battle Pass? Porque provavelmente eles esqueceram, né? Mas olha só, vai ser do dia 30 do 9. Né? 30 do 9. Pode ser quando que vai começar aí também o evento das finais? Talvez. E pra fechar, temos aqui o você pode adicionar cosmos mais comumente usado para o, aquele evento da caixa, né? Que você cria seu cosmo. E responder que o próximo evento incluirá um cosmo mais antigo. E talvez ele tá falando que poderá incluir cosmos mais antigos e é isso. Mas eu gostaria que adicionasse mais cosmos, né? Embora eu não participe tanto desse evento. Mas essas aí foram as atualizações de hoje. Comenta aí o que, que vocês acharam. O que, que você acha de especulação sobre aparecer aí o dois banners no mês que vem. E se você gostou do Doku Divino, gostou da exclamação de Athena ou vai skipar os dois? Deixa aí nos comentários que eu gostaria de ouvir as suas opiniões também. Para mais vídeos, estão ligados, vai ter alguns indicados nos cards. Esses aí na tela, valeu e fui!